Estamos iniciando mais um programa por você. Sejam muito bem-vindos. Obrigada pelo carinho, pela audiência. Vamos iniciar esse sábado bem gostoso, bem feliz. Sempre, né, gente? O importante é a gente acordar com saúde, sempre pensamentos positivos. É claro que problemas, obstáculos, todos nós temos. Agora, a gente precisa aprender a transformar tudo isso num aprendizado. O importante é você ter saúde, ser feliz e curtir a sua vida, ok? E hoje, na nossa entrevista, é com muito prazer que eu recebo aqui o Dr. Cláudio Bongiovanni, cardiologista, e ele vai falar exatamente para nós, mulheres, né? Ele vai falar sobre a saúde do coração da mulher. No nosso quadro de atividade física, uma aula muito animada de Muay Thai, só com mulheres. Dá só uma olhadinha. É só aguardar. E olha só, a pergunta do quadro Tirando as Suas Dúvidas fala sobre o consumo em excesso de carne vermelha. Será que isso pode provocar o aparecimento de câncer na região da cabeça e pescoço? Meu Deus! No nosso quadro Receita, um delicioso pão low carb, muito fácil e rápido de preparar. E você também vai acompanhar as novidades no Congresso de Oftalmologia com o Dr. Cláudio Vieira. Estamos iniciando mais um programa por você e eu quero aproveitar e mandar um grande abraço para o pessoal do Alves Hotel da cidade de Marília. Viviane, Silvio, obrigada sempre pelo carinho. Se você estiver passando ali na região de Marília, pare e hospede-se no Alves Hotel. Vale a pena. A gente vai iniciar o programa hoje bem animado, de uma forma bem animada, com uma aula de Muay Thai só com mulheres. Sim, porque hoje a gente vai puxar um pouquinho o programa para as mulheres. Nós vamos falar sobre o coração da mulher, ou seja, sobre a saúde do coração da mulher, com o médico cardiologista Dr. Cláudio Bongiovanni. Mas antes disso, vamos colocar esse coração aí para malhar, né? Você fica agora na companhia da professora Cristiane, da Academia Espaço, Ritmo e Força de Araçatuba. Bom dia, Cristiane! Atividade física. Oferecimento. Capésio, a favorita do mundo. Instituto César Humberto Salvador, apoiando ações preventivas em saúde e defesa do cidadão. E Total Vida Policlínica. Quem cuida da saúde vive o melhor da vida. Bom dia, Maíta. Eu sou instrutora de Muay Thai, dessa arte maravilhosa. Eu trabalho especificamente com o público feminino. O Muay Thai, ele é muito bom para perda de peso, condicionamento físico e definição corporal. Agora eu vou mostrar para vocês um pouquinho dessa arte. Vem comigo. Eu vou esquivar, ela vai me dar um cruzado, eu vou pendular, batendo no abdômen dela, subi, cruzei, chutei, ok? Lembra, pêndulo não é cabeça, você desce pela perna, ó, ok? Se você abaixa dessa forma, tem joelho aqui pra te bater. Segura a guarda, Val, segura a guarda. Ó, desce pela perna, você tá descendo pelo tronco, tá aqui, ó. É aqui.
vocês é a seguinte: busque saúde, escolha a vida. Busque sempre uma atividade física, ok? Mas claro, sempre com a ajuda de um profissional, hein? Valeu, gente. Até a próxima. Saudação, Muay Thai! Us! Obrigada, Cristiane. Obrigada para todo mundo aí que acompanhou. Super bacana e realmente dá para perder bastante caloria, sem contar que é super animada, né? E olha só, a Lu e a Daiane, que fazem parte ali da equipe SBT Interior, estavam malhando também, né? Meninas, vocês estão de parabéns. E ó, já que todo mundo malhou, agora a gente vai pro quadro Receita, que é um delicioso pãozinho low carb, coisinha rápida de fazer. Vamos lá. Receita saudável. Oferecimento Cocipa, Cooperativa de Consumo de Núbia Paulista. História feita com você. Bom dia, Gabriela. Bom dia. Seja bem-vinda, muito obrigada, prazer, né? Obrigada pelo convite. Primeira vez que você está aqui conosco. Você é de Prudente, de Flórida? De onde você é? Eu sou de Flórida Paulista, mas moro em Prudente. Moro em Prudente, olha só. Bom, e hoje você decidiu passar pra gente uma receita rapidinha. Rapidinha. Um pãozinho low carb de minutos. Isso. E parece que pouca coisa que a gente vai usar. São só três ingredientes. Olha só. Bom, passa aí pro pessoal de casa, então. Esse pãozinho low carb, hoje em dia eu trouxe essa receita porque o pessoal hoje em dia quer essa estratégia low carb, né? Baixo carboidrato. Certo. Então trouxe pra gente. Tá bem na moda, né? Tá bem na moda. Então vamos aprender. São dois ovos. Você bate os ovos. É importante a gente bater os ovos antes, tá? Pra receita não empelotar. Receita vai então dois ovos, 12 colheres de leite em pó e fermento em pó. Leite em pó desnatado? Desnatado, tá. E duas colheres de chá de fermento em pó. Aqui nós temos água. Água. Água vai depois. A água é só pra gente untar, pra gente montar as bolinhas do pão. Só misturar. Essa é a consistência da massa, tá? Aí a gente pega uma assadeira untada, com um pouquinho de óleo, um pouquinho de farinha. E a dica, Maíta, é a gente molhar a colher na água. Ah, a água é só pra você molhar a colher? É, só pra molhar a colher. Porque ela fica um pouco grudenta. Tá. Tá? Faz a bolinha aqui. Nossa, que rapidinho. Super rápido. Facinho mesmo. Aí pode ser o tamanho que você quiser. Prontinho, agora é só levar pro forno. Quanto tempo de forno? Uns 20 minutos ou até ficar dourado. Olha só, já tá pronto. Realmente, olha que bonitinho que ele fica. Vamos abrir um aqui. Fofinho. Fica bem fofinho. Muito bom que ele não vai farinha, né? E é o recheio, você pode rechear com o que você quiser. Ricota, um queijo cottage. Você pode abrir e rechear com peito de peru, um queijo. E é bom puro. É gostoso, não é? Uhum. Ele não é nem doce, nem salgado. Uhum. Você viu que não vai sal. Então você pode colocar, às vezes, um chocolate. Nossa, muito gostoso. Isso porque tá puro. Imagina colocando uma ricota temperadinha. Gente, faz em casa, muito facinho. Bom, meu amor, obrigada. Obrigada. Primeira vez, mas a semana que vem você volta de novo, volto, né? Volto, eu tô aqui. A gente vai para um breve intervalo e no próximo bloco eu converso com o Dr. Cláudio Bongiovanni, cardiologista. A gente vai falar sobre o coração das mulheres. Não sai daí não, porque é rapidinho. Receita saudável. Oferecimento Cocipa, Cooperativa de Consumo de Núbia Paulista. História feita com você. Estamos de volta e daqui a pouquinho eu converso com o cardiologista Dr. Cláudio Bongiovanni e hoje o bate-papo é sobre o coração das mulheres. Mas antes, vamos falar um pouquinho da Medical? Sim, porque se a gente vai falar em saúde, se nós vamos falar sobre o coração das mulheres, a gente precisa se prevenir. E para isso, você precisa conhecer a Medical, que é um intermediário entre você e o seu médico. E olha, atende toda a sua família. Confira todos os benefícios.
dia, Maíta. Isso mesmo, hoje vamos falar de saúde, porque afinal, para viver bem, temos que viver com saúde. A Medical está há 16 anos no mercado e temos como uma rede ampla de credenciados, médicos especializados, laboratórios, diagnóstico por imagem, clínicas de fisioterapeuta, odontologia, ortodontia e muito mais. E tudo isso por um valor pequeno e acessível para você e toda a sua família, totalmente sem carência. A Medical se encontra nas cidades de Araçatuba, Birigui, Guararapes, Valparaíso e Mirandópolis. Venha nos fazer uma visita. E qualquer dúvida para mais informações, acesse nosso site www.medicalcard.com.br. Maíta, até semana que vem. Estaremos lá. Viu só? O importante é você se prevenir. Lembrando que a Medical está nas cidades de Araçatuba, Birigui, Mirandópolis, Valparaíso e Guararapes. Maiores informações, acesse www.medicalcar.com.br. E agora sim, eu converso com o Dr. Cláudio Bongiovanni sobre a saúde das mulheres. Bom dia, Dr. Cláudio. Bom dia, Maíta. Obrigado pelo convite. Bom dia aos seus telespectadores. Estou à disposição para o que você precisar. É um prazer sempre ter você aqui. Olha só, nós temos duas perguntas que com certeza, né, vai dar muita coisa para a gente falar sobre esse assunto. Então, olha só. Quem infarta mais, Dr. Cláudio, o homem ou a mulher? Muito bem. Posso responder já? Já. Já. Quem infarta mais, o homem ou a mulher? Então, a gente tem que fazer uma divisão mais ou menos de tempo. Enquanto a mulher menstrua, a proteção dos hormônios femininos, os estrógenos, eles protegem a mulher contra algumas doenças vasculares. O estrógeno, ele tem o efeito antiagregante plaquetário. O que é isso? Ele deixa o sangue ficar um pouquinho mais fino, ele dilata os vasos sanguíneos. Então, a mulher, enquanto ela menstrua, a incidência de doença cardíaca, de doença coronária, é 1 para 3, ou seja, uma mulher para 3 homens. Então, o sexo masculino sofre muito mais doença cardíaca até os 50 anos, mais ou menos. Depois de 50 anos que a mulher entra na menopausa, a incidência se iguala. Se iguala. E nos últimos 20, 30 anos, que a mulher conseguiu a jornada tripla, que ela é mulher, que ela é mãe... Que aí você acha que já vai responder a segunda aqui. Isso, exatamente. Então, a doença cardíaca até os 50 anos, ela é predominantemente masculina. Depois dos 50 anos, ela se iguala. É verdade que aumentou e muito a incidência de infarto nas mulheres? É aquilo que você estava falando antes da gente chegar aqui. É isso mesmo. Uma das principais causas é que a mulher começou a ocupar um espaço que ela não ocupava. E o nível de estresse da mulher aumentou muito. A mulher começou a fumar. Partindo desse princípio, o estresse é o maior causador de infarto? É um dos fatores de risco para a doença cardíaca. É genética, mas os fatores de risco, nível de colesterol, pressão arterial, genética, obesidade, sedentarismo. A doença cardíaca é ter o padrão genético mais o meio ambiente. Então, a mulher, o uso do anticoncepcional, ocupar cargos na sociedade, nível de estresse, aumentou a incidência de doença cardiocirculatória na mulher. E como eu estava te falando também, a doença cardíaca na mulher, ela tem uma mortalidade maior. O infarto na mulher é pior do que o infarto no homem. Doutor Cláudio, e as pessoas, agora eu vou falar no geral, não só nas mulheres, né? Mas existe esse hábito de uma prevenção? Porque, por exemplo, a mulher sempre vai ao ginecologista e tal. Mas e no cardiologista? Ela espera ter algum problema ou ela tem essa frequência? Essa é uma boa pergunta. Maíta, a mulher, ela cuida mais, ela é provedora da saúde, do lar, muito mais do que o homem. A mulher vai no ginecologista, a mulher vai no cardiologista, ela adere ao tratamento, você sugere uma proposta de mudança de estilo de vida, você sugere uma terapêutica, a mulher adere. Ela leva o homem, ela leva o homem. Então, a mulher, do ponto de vista de gestão de saúde, ela é muito melhor do que o sexo masculino. O homem ainda, ele é reticente, apesar que isso está mudando. Mas a mulher, ela procura, no consultório, assim, você tem muito mais mulher buscando prevenção primária, eu vim para fazer um check-up, do que o homem. E como seria essa prevenção? Tá, quando você fala infarto, quando a gente fala de doença cardíaca, a principal doença cardíaca que a gente fala nos dias de hoje é a doença coronariana. E um dos eventos, um dos desfechos da doença coronariana é o infarto. O que é um infarto? É um termo que vem do latim. Quando você tem uma obstrução de uma artéria coronária, você tem um infarto. Falta de irrigação sanguínea. Muito bem. O infarto, ele é devido que a aterosclerose coronariana, que é a formação de placa de ateroma dentro das artérias. Por que isso se instala? Porque você já tem uma predisposição genética e é o que eu te falei, os fatores de risco. Hipertensão, sedentarismo,
tabagismo, obesidade, estresse, isso tudo somado entre si, faz com que as plaquinhas de gordura dentro das coronárias elas vão aumentando e uma hora forma um coágulo em cima de uma placa e a pessoa tem um infarto. Tá, metade e... das pessoas que infartam morrem na primeira hora. Pois é, e a pessoa não sente nada até então. Isso que eu ia te falar. Você tem sintomas que te avisam. O que que te avisa quando você está tendo obstrução de coronária? Um cansaço fácil que você não tinha. Olha, eu sempre andava a mesma distância. Agora, a mesma distância que eu estou andando, eu estou sentindo dor, uma opressão retroesternal, uma queimação. Estou sentindo um cansaço que eu não sentia. Estou sentindo palpitação. Pode ter sintomas, mas às vezes o primeiro sintoma é o infarto. E do infarto, metade morre na primeira hora. É a principal causa de morte súbita no mundo moderno. Então, existem sintomas premonitórios que você tem antes de ter o evento. Cansaço, dor no peito, palpitação, falta de ar. Agora, você tem que inserir num contexto. Se você tem histórico familiar, olha, você tem familiar direto que tem doença cardíaca. Você é fumante, você é diabético, você é hipertenso. Quer dizer, a possibilidade de doença cardíaca em você é grande. Então, mesmo sem sentir nada, você tem que fazer um acompanhamento periódico. Agora, fique de olho nos sintomas que você não sentia e começou a procurar... Começou a ter, procuram ajuda. E quantas coisas você pode prevenir, né? Sim. Você só não consegue atuar na tua carga genética. Sim. Na tua estrutura genética. Todos os outros fatores de risco são fatores modificáveis. Você consegue atuar sobre eles. Bom, para a gente encerrar, então, dá uma explicação assim de como seria quando a pessoa está tendo um infarto, entendeu? Para alguém que esteja próximo, como é que pode perceber e como ajudar? Ok. Uma dor lancinante, uma dor forte no tórax, uma dor em aperto. Você vê a pessoa, ela está pálida, ela está suando, ela está sentindo mal-estar. Ela tem que ser levada para um serviço médico de urgência. A única ajuda que você pode dar é levar para um serviço médico de urgência. Lá chegando, ela vai ser diagnosticada e vai ser medicada. Então, do ponto de vista fora do ambiente hospitalar, você tem muito pouco a fazer para um infarto. Agora, para a parada cardíaca, existem várias ligas e em países de primeiro mundo, você treina grupos na comunidade, chama BLS, Basic Life Support. Você treina pessoas para quando você tem uma parada cardíaca, essa pessoa ser bem atendida até chegar um serviço de urgência. Então, na suspeita de um infarto, de uma dor no peito muito forte, acompanhada de palidez, sudorese, náusea, vômito. O braço é sempre... Pode irradiar para a face interna de braço esquerdo ou braço direito, mandíbulas, estômago ou região dorsal. Mas o mais comum é face interna do braço esquerdo. Só que é uma dor muito forte, acompanhada com sintomas de... A pessoa fica branca, a pessoa transpira. E pode ter náusea e vômito e pode até ter uma síncope. Bom, mais uma vez, muito obrigada por você estar aqui. E deixe, então... bem claro como prevenir tudo isso. O que que deve ser feito, né? A prevenção transita primeiro para a gente conhecer o que a gente quer prevenir. A gente só previne aquilo que você conhece. Então, quero ter uma vida, quero ter um coração saudável. Preciso ter uma mente saudável. Primeiro lugar. Condição sine qua non. Você precisa ser uma pessoa, você tem que se esforçar para ser uma pessoa boa. Como é que é ser uma pessoa boa? Sorrir, amar, perdoar. Ser sereno, ser tranquilo. Não precisa viver de extremos. Hoje em dia a gente vive num mundo de muito... Ó, tem uma dieta aqui, tem uma dieta lá. Use o bom senso. O bom senso. Procura, né, o caminho do meio para você nem transitar nem por um lado, nem por outro. E faça exames periódicos. Procure um profissional, procure um clínico, procure alguém. Muito mais se você tiver fator de risco, se você tiver histórico familiar, se você tiver história de morte súbita na família. Então procure se monitorar, procure se... prevenir, conhecendo aquilo que você tem, aquilo que você é e as armas que você tem para prevenir essa doença, que é a principal causa de morte no mundo moderno, as doenças cardiocirculatórias. Bom, mais uma vez, muito obrigada, viu? Oh, foi um programa reflexivo. Obrigado você. Com certeza. Aos seus telespectadores. Estou à disposição sempre que você precisar. Obrigada. Bom, agora sim nós vamos para o quadro Tirando as Suas Dúvidas e a pergunta é para o Dr. Luiz Gustavo, cirurgião cabeça e pescoço. Olha só. É verdade que o consumo em excesso de carne vermelha, isso é bom saber, gente, pode provocar o aparecimento de câncer na região da cabeça e pescoço? Bom dia, Dr. Luiz Gustavo. Tirando suas dúvidas. Oferecimento Clínica Sample, Cirurgia Plástica e Odontologia Estética.
Clínica Vitalmed, cirurgia de cabeça e pescoço e estética avançada. Visari, hospital de olhos, sua visão levada a sério. E Medical Saúde Familiar. Olá, Maíta. Bom dia. Em relação à incidência do câncer de cabeça e pescoço, a gente vai estar falando hoje em relação à parte de alimentação. Então, quando perguntam para a gente se o consumo de alguns tipos de alimento, principalmente carne vermelha, ela pode aumentar a incidência de doenças tumorais na região de cabeça e pescoço, a gente vai observar que a carne vermelha em si, existem alguns pequenos estudos que dizem que pode haver sim uma incidência levemente aumentada para a incidência desses tipos de câncer, principalmente na região de cavidade oral e de faringe, para o consumo de carnes vermelhas, principalmente aquelas que são mais preparadas com grelha em relação aos alimentos crus. Mas muitos desses estudos são inconsistentes, ou seja, não se consegue reproduzir a mesma estatística em diferentes estudos. Então, a conclusão que a gente chega para o consumo de carne vermelha em relação à incidência do câncer de cabeça e pescoço é praticamente igual àquele que consome menos carne vermelha. Uma outra coisa que se observa de forma diferente quando a gente fala em alimentos naturais, consumo de alimentos que vão trazer maiores benefícios, como antioxidantes, diminuição da presença de radicais livres na alimentação, que a gente vai estar encontrando em frutas, legumes, vegetais, produtos naturais, que vão fazer parte de uma alimentação saudável. Aqui se exclui principalmente o álcool, que é um dos maiores causadores de doenças tumorais na região de cavidade oral, de boca, laringe e faringe. Então, a gente vai concluir aqui hoje que a carne vermelha não é um fator preponderante para o aumento de incidência de câncer de cabeça e pescoço, tá ok? Por outro lado, hábitos de vida saudáveis com alimentação saudável vão melhorar a higiene, a qualidade da mucosa oral e, por consequência, diminuir a incidência de tumores na cavidade oral também, ok? Muito obrigado mais uma vez, um grande abraço. Obrigada, Dr. Gustavo. Nós vamos para um breve intervalo, mas não sai daí não, porque no próximo bloco você vai acompanhar o que aconteceu no Congresso de Oftalmologia aqui na cidade de Presidente Prudente. É claro, falou em saúde, o programa Por Você está presente. É rapidinho. Daqui a pouquinho nós vamos acompanhar o Congresso de Oftalmologia aqui em Presidente Prudente. Porque falou em saúde, o programa Por Você está sempre presente. E a visão, gente? A visão é uma coisa extraordinária. Você poder olhar para as estrelas, para o céu, para a natureza, isso não tem preço. E como já diz o Dr. Henrique, um grande incentivador da caminhada, leve os seus olhos para caminhar. Falando em olhar, vamos ver o recadinho da Que Boa para você? Você já imaginou manter o cheirinho de roupa limpa por mais tempo? Então deixa eu te contar um segredo para suas roupas ficarem mais perfumadas. A nova linha de amaciantes Que Boa foi reformulada e agora contém cápsulas de perfume prolongado. A nova fórmula penetra profundamente nas fibras dos tecidos, deixando suas roupas muito mais cheirosas. E o perfume pode durar por vários dias. Os amaciantes possuem novas fragrâncias, novas embalagens e rendem até 25 lavagens. Mais praticidade e economia na sua vida. Veja comigo este vídeo. Chegou a nova linha de amaciantes Que Boa, com cápsulas de perfume prolongado. Fórmula com mais maciez, que rende 25 lavagens. Mais perfume para as suas roupas, mais carinho para a sua família. E para uma explosão de perfume nas suas roupas, conheça a nova linha de amaciantes concentrados Que Boa, com 4 vezes mais perfume e tecnologia contra maus odores. Nova linha de amaciantes Que Boa, mais perfume para suas roupas, mais carinho para sua família. E agora, vamos ver as novidades na oftalmologia com o Dr. Cláudio Vieira, que participou de um congresso no Aruá Hotel, aqui em Presidente Prudente. Dr. Cláudio, fala pra gente as novidades da oftalmologia e a importância de congressos como esse que está acontecendo agora.
A importância é que nós temos muitas novidades. Novidades no glaucoma, como o laser de glaucoma, os MIGs, são os microtubos que a gente coloca para redução da pressão, as novas medicações, as técnicas novas para cirurgia de retina, cirurgia da córnea, ou seja, a evolução do laser que tem evoluído a cada dia, ou seja, são muitas coisas novas que vem evoluindo a oftalmologia. A oftalmologia, como sempre, tem evoluído muito a cada dia. Bom, aqui é um pré-congresso para esse que vai acontecer em Rio Preto, que dia? Sim, Rio Preto vai ser do dia 13 ao dia 14 de julho, em São José do Rio Preto, que é o congresso anual da Sociedade Caipira de Oftalmologia. A Sociedade Caipira é a junção dos médicos do interior de São Paulo. Ou seja, o interior de São Paulo tem um volume muito grande de médicos, então nós nos unimos para estudar, discutir e fazer essa união dos colegas ser o que a gente quer. Chegamos ao final de mais um programa. Sábado que vem tem muito mais. E hoje nós falamos muito sobre a saúde da mulher, o coração da mulher, atividade física de Muay Thai para mulher. Tudo o que você precisa saber para viver muito e melhor. Eu espero por você sábado aqui no SBT Interior. Muita atividade física, alimentação balanceada. Seja feliz.